Gostaria de cumprimentar aqui a mesa, em nome do deputado Robson Almeida. Gostaria de agradecer a presença de todos aqui. Também gostaria de parabenizar, né, a nossa atitude de hoje estar aqui em prol do nosso movimento de bandas e fanfarras. Isso é muito importante, nós precisamos ser ouvidos, deputado. É o que nós precisamos aqui hoje, porque a nossa luta não é de agora, é uma luta grande. A minha vice-presidente, Raimunda Santana, ela está aqui do meu lado representando a FBF. E há muito tempo a gente vem, né, Raimunda, correndo atrás de ser vistos pelo poder público, né? Nós temos a pretensão, assim, de sermos notados, certo? Temos várias demandas aqui. E com certeza o senhor vai estar ouvindo aqui muitas coisas daquelas que você já ouviu por parte de nós que estamos aqui na frente representando, porque nós somos a sociedade. Eu, Luiz Fernando, Luiz da Liga, que, né, chegou aí. Luiz, da Liga Bamba, gostaria também. Luiz. Edson da FBF, que Raimunda está representando ele aqui hoje. E nós tivemos a iniciativa de nos juntarmos para que possamos entender o que as instituições de bandas e fanfarras, sendo elas ONGs do município ou estaduais, elas precisam dentro do movimento de bandas e fanfarras. Gostaria também de chamar aqui a atenção do deputado federal Zé Neto, que acabou de chegar aqui, e que também tem nos ajudado bastante nessa nossa luta aí, frente às fanfarras, às bandas e fanfarras. Como eu estava falando anteriormente, nós aqui, né, presidentes, representantes das associações, né, associações que hoje nós somos organizados e que nós temos diversas demandas dentro do mundo de bandas e fanfarras. Nós trabalhamos com campeonato, né, então bandas e fanfarras não é só desfile de 7 de setembro e 2 de julho, né? Nós temos um arsenal de espetáculos que eles são apresentados dentre todas as cidades que o deputado está citando aqui e muitas outras que não estão aqui presentes no momento, mas de coração, ou que talvez ainda chegue para que possa se fazer representados. Tenho certeza que esse é um novo passo e um novo grande passo que nós, né, representantes do movimento de bandas e fanfarras, sendo presidentes de associações, sendo presidentes das corporações, regentes, instrutores, coreógrafos, que fazem o movimento de bandas e fanfarras acontecer. Agradeço mais uma vez por nos fazermos ser ouvidos nesse momento. Muito obrigada a todos. Bom dia a todos e a todas. Primeiramente, eu gostaria de agradecer a Deus por nós estarmos aqui hoje. É um momento muito histórico, né, para o nosso segmento de bandas e fanfarras. Cumprimentar aqui a mesa, em nome do deputado Robson Almeida, e também cumprimentar a Secretaria de Educação, e aí eu estendo para os demais o professor Márcio Almeida, né, que tem sido um grande parceiro nosso nessa luta diária. E agradecer também
alguns NTE que estão aqui presentes, né, algumas representações, a diretora do CJCC de Feira de Santana, né, cumprimentar a professora Nide também, que está ali no meio, acho que deveria estar aqui mais um pouco à frente, né, e estendendo para os demais que estão também, que são do organismo do Estado. Né, eu acho que vocês deveriam estar um pouco aqui na frente, em cadeira ainda, viu? Né, agradecer aos companheiros e companheiras que se deslocaram dos seus interiores, se fizeram presente a esse momento histórico, né, do nosso segmento. E o sentimento que eu tenho é esse, é um sentimento de união em prol das nossas demandas e em prol dos nossos alunos que estão lá na ponta, né, que é esse segmento que a gente vê que às vezes eles só são enxergados naquele momento do 2 de julho e o 7 de setembro. Mas que a gente está lá no chão da escola durante o ano todo. Nós estamos trabalhando e nós precisamos sermos enxergados, vistos, ouvidos. Né? Eu sou professora de formação e aí eu vejo que a educação, né, ela precisa principalmente desse diálogo. Né? Nós precisamos dialogar, nós precisamos escutar aos nossos companheiros para que as coisas caminhem da melhor forma possível. Esse é o primeiro momento nosso aqui, né, de muitos outros, mas já de antemão, já agradeço, né, por ter nos escutado, né, que é uma demanda já um pouco antiga, né, essa questão da gente estar todo mundo reunido, para que escute também as pessoas que estão lá na ponta, que estão no chão das escolas. Né? Então, meu muito obrigado ao deputado e a todos e todas que se fizeram presente a esta audiência. Sua luta, né, continua. Né? Lembro da sua participação no período eleitoral, onde a gente lhe criticou e você está dando prosseguimento. Parabéns. Mas não podemos aliviar nas palavras porque as coisas estão acontecendo e você tem que estar à frente. É, sobre a questão de setoriais, ainda que se tenham setoriais, foi apresentada aqui a Bahia Criativa, que se tem o suporte técnico, senhora representante de cultura. Nós somos Fundo de Cultura, meu nome é Jorge Bartolomeu, eu sou regente há 40 anos, né, regente. Hoje é Integração Bahia, Simões Filho. Né, trabalhei 4 anos de graça para o Estado e abandonei escolas estaduais. Né. Lembro que recebi da Secretaria de Justiça, através de uma escola a qual representei, que foi a Poliguari de Aratu, nós recebemos instrumentos, reluzentes, instrumentos novos, lindos, mas não tem instrutor para coordenar a banda de lá. Os instrumentos estão parados. Com relação, calma, Nesvan, com relação às escolas públicas, porque estou prestes a também a participar, hoje estou lutando mais pelos meus alunos, que estão se formando, regente, graças a Deus. Muitos aqui passaram pelas minhas fileiras, como Edmilson, né? Outros eu não vou citar o nome porque não gostam, né? Mas muitos passaram pelas minhas fileiras. E as escolas, além da gente ter os regentes contratados, tem um grave problema. As escolas estão preparadas não estão preparadas para o segundo tempo do aluno. As escolas não têm salas adequadas para guardar instrumento, nem tampouco área para ensaiar. Ao invés de mais educação, vira mais confusão, né, nas escolas. Então é necessário, deputado, que mude esse modelo de escola na Bahia, que não tem espaço para ensaiar. Eu mesmo comecei a ensaiar, falar aqui 5 horas da manhã, eu acordava 6 horas da manhã em Maragogi, viu, para ensaiar. Mas sabe o que eu ia pensar? Porque eu era exigido, era militarismo. Eu era exigido a participar da banda. Mas sabe o que eu ia ensaiar às 6 horas da manhã? Porque tinha um baba depois, senão nem ia lá, né? Mas era 6 horas da manhã, né? Tinha que acordar todo mundo no centro de Maragogi. Meus 2 minutos esgotou, mas fica aí o meu apelo. Obrigado. Bom dia. Bom dia a todos. Bom, 2 minutos é bem rapidão para falar mesmo. Bom, em relação às políticas públicas, gente, o que eu penso é o seguinte, eu sou gestor cultural de formação e a gente não tem que estar tentando
criar aqui a política pública. Eu acho que toda uma estrutura de política pública já existe no Estado. O que precisa é inserir as fanfarras dentro dessa estrutura de política pública. Entende? Então, se a gente tem lá o programa Neogibá, que tem um papel importante, a fanfarra não quer competir com isso, mas dentro da Secretaria de Desenvolvimento Humano, inserir a fanfarra. Dentro da Secretaria de Cultura, que, olha, edital não vai salvar a situação das fanfarras. É importante sim o edital. Isso vai oxigenar algum tipo de atividade. Mas isso não vai dar sustentação da continuidade de atividade das fanfarras. Não vai. Então, é bom a gente ter essa ideia para não achar de que criou um minuto já? Caramba! Propostas. Direcionar emendas, já está aqui. Ver a forma legal de contratar os regentes, porque já existe no CBO uma codificação de instrutor de fanfarra, já existe no CBO. Então, qual a forma legal de contratar? Inserir as fanfarras nas estruturas das políticas públicas, já coloquei aqui. Criar um organismo ou função dentro da estrutura administrativa do governo do Estado. Isso é importante, é o que o Luiz traz lá, tem que estar inserido. E eu penso que é importante provocar na UPB, né, União dos Prefeitos da Bahia, uma discussão como essa aqui. Os prefeitos precisam respeitar as fanfarras na sua cidade. Bem, eu sou fundador da associação, a FAB, por 4 vezes a oportunidade, 4 oportunidades eu fui presidente da associação. Atualmente eu sou regente e presidente da associação da Banda Marcial Dragões da Bahia, que está sediada no Colégio Luiz Tarquínio. Tudo isso que vocês falaram aqui, Zé Neto, Robson, é louvável. Mas o caminho é criar a coordenação e a gerência de bandas. Enquanto nós não tivermos a gerência e a coordenação de bandas cuidando das bandas e das fanfarras, não vamos para lugar nenhum. E queria dizer o seguinte, tudo que acontece no movimento de bandas e fanfarras há quase 30 anos foi porque as associações fez acontecer. Porque se dependesse da Secretaria de Educação não aconteceria nada. A Secretaria de Educação, ela tem que se inserir mais no movimento. Os diretores de escola, eles acham que a escola é deles. A escola não é do governo, não é do secretário, não é dos deputados, não é do diretor, é do povo. E elas têm que ser usadas, elas têm que estar à disposição das atividades culturais. E é o que não está acontecendo. Então eu peço a você o seguinte, essas políticas públicas editais são coisas mais complexas. Nós precisamos, Robson, eu já debato isso há muito tempo, fazer como Paraíba e Pernambuco fez, coordenação e gerência de bandas e fanfarras. Nós precisamos nos reportar a alguém na Secretaria de Educação. Bom dia a todos e a todas. Eu sou o professor Disseu, gestor do Edifaldo do Aventura, no povoado do quilômetro 100 em Brejões, onde Robson também teve votação lá, né? Deixa eu fazer só uma colocação sobre a questão das dificuldades. Nós gestores temos muitas dificuldades, né? Para vocês terem ideia, a gente tem o apoio da Secretaria de Educação, nos ajuda muito, mas só que ela deve ter limitações orçamentárias. Então, quando se fala em criar uma coordenação, a gente precisa adaptar, porque a gente que coloque nessa coordenação verba específica na lei, onde se mude o governo, mas o dinheiro fique lá, que a gente possa utilizar dessa forma. Então não adianta a gente, vamos criticar o pessoal da secretaria, não é? Se não tem um recurso, precisamos alocar, como o Luiz Fernando bem colocou, dinheiro dentro da secretaria como se fosse uma coisa fixa aí mesmo, né? Outra coisa que eu venho falar também sobre a questão da estrutura. Minha escola não tem estrutura. Mesmo assim, nós temos nossa banda. O local da fanfarra onde ensaia Luiz e Raimunda é meu. E eu fui proibido essa semana de ensaiar lá por estar perturbando a ordem pública. Imagine, meus alunos estão treinando lá no quilômetro 100, 12 a 13 graus à noite na rua. E cada dia numa rua diferente. Você imagine qual é a dificuldade, não é? Os meninos, meus alunos, aprendem a ler,
a música, né, a partitura, então olha a dificuldade que nós temos. Sobre a questão principal que eu falo aqui para vocês, a questão do regente. Eu sou funcionário público, fui eleito gestor, tenho meu salário todo mês. E meus professores não têm o salário todo mês. Então isso quer dizer, hoje eu tenho porque eles são contratados pelo município, mas pela dificuldade, para vocês terem ideia, meu município é pequeno, pobre, e tem duas bandas de fanfarras utilizando aí, pagando regente para banda, de duas bandas de fanfarra, então isso é limitação, e o ano para eles fica 11 ou 10 meses. Imagine eu pensando em colocar no lugar de um professor desse, que só tem 10 meses de salário, eu tenho 13 e eu acho pouco. Imagine, então, o professor, o que é que eu diria dos regentes? O que é que podemos fazer? Inicialmente, vamos criar um rede emergencial para instrutor de fanfarra. E dar o prazo de 4 anos para os regentes ter a questão do estudo, que tem a formação, porque se hoje a maioria aqui não tem a formação para fazer o concurso público para regente, e dentro de 4 anos a gente exigir concurso público para regente, porque aí pode trocar diretor, pode trocar quem for que estiver lá, pode trocar o governador, pode trocar quem for, o professor está garantido. Então uma das coisas que eu acho que a gente devia lutar é sobre a questão dos regentes, não é? É questão de recursos, rapidinho. Recursos, o que é que a gente tem como recurso? A secretaria da Secretaria de Educação, que é público, novamente, precisamos do orçamento da coordenadoria da educação. E precisamos também de autorização, que as fanfarras estaduais teriam um CNPJ próprio para participar dos editais do Ministério da Educação, do Ministério de Cultura, da Secretaria de Cultura, que a gente vê que tem recurso, mas não tem quem participe desses editais. Não é? Então, nós, como banda estadual, participamos de todos os eventos de nossa associação, né? Vamos no ônibus escolar, levamos nossa farofa, banda de crianças. Hoje nossa escola são 4 escolas que estão dentro, então são 3 escolas de 2 municípios, que lá no quilômetro 100, um lado é Brejões, o outro é Nova Itarana. Então, se não fosse a ajuda dessas duas prefeituras, com certeza já tínhamos parado. Nós temos 108 alunos hoje e todos de estado, nossa pobreza lá é muito alta. Então a gente pede o apoio disso, e principalmente o regente tem que ser respeitado. Obrigado. Camaçari, representa a Associação Cultural Comum. Em nome do nosso presidente Gilmário Silva Santos, sal da mesa, e a todos os presentes. Ressalto a importância, senhor deputado, da criação de leis que privilegiem todas as associações e as fanfarras estudantis com um orçamento fixo para que a gente consiga ter um trabalho sem se preocupar com amanhã a gente vai ter transporte ou amanhã a gente vai ter um lugar para ensaiar, porque a Bumuca tem sede, mas muitas escolas fanfarras não tem, e a gente tem que pensar no outro. Eu também gostaria de parabenizar a todos presentes e pedir a união das bandas e fanfarras para que a gente consiga chegar nos nossos objetivos, porque as fanfarras, senhor deputado, tiram centenas de jovens das ruas que poderiam estar vendendo drogas, usando drogas ou assassinato. Em Camaçari a gente tem a Bamuca, a FANESC, a FANFA, a FANESP e várias outras fanfarras que tiram jovens das ruas com o apoio da prefeitura, que dá tem um projeto. Só a Bamuca ela é responsável por 7 fanfarras no município de Camaçari. E que esse projeto poderia ser estudado pelo governo do estado para que fosse expandido para os 417 municípios do estado da Bahia, tirando milhares de jovens das ruas e incentivando a cultura da fanfarra, porque fanfarra ela não é só de 7 de setembro ou 2 de julho, é o ano todo de luta, de batalha que a gente passa para se apresentar e mostrar o nosso trabalho para vocês. Obrigado.